Foi, amor. Quem é que tá dirigindo isso aí? É o Relâmpago Marquinhos. Tá, mano. E aí, galera, beleza? Aqui é o André Fá. Aqui é o Thiago. Nós somos da Mega Zero Gamer. Canal focado em gameplays. E voltando com mais uma parte da nossa série de Overcooked. É isso, cozinha maluca, pesadelo na cozinha, o que vocês quiserem. Só não é Masterchef, né? Masterchef eu acho que é um pouquinho. Não, senão a gente seria a vergonha da profissão. Acho que deixa esses dois aí, né? Enfim. Mundo 4, fase 2. Vamos aí, vamos a ela, né? Eita, nós, vamos ver. Aquela lá já tava escura. Essa daí é o quê? Nem você Ó, falou, é o Breu. vamos ver. Hoje eu vou com a Solange. Vou pegar aqui, como é que é o nome do. Tem um guaxinim no desenho, agora me fugiu o nome. Enfim. Guaxinim. Eu sei que tem. É o Rigby. Não é o Rigby. Rigby. Rigby não é um guaxinim? Ou eu tô maluco? É. Nossa. Cadê o Google mesmo? Eu achei o lixo, achei tomate. Achei cogumelo, cogumelo. Tá aí? Onde tá o negócio pra cortar? Faca, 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 faca. Achei uma aqui, ó. Tem outra ali do lado, ó. Vou colocar na panela aqui, mas. Isso aqui não é panela, isso aí é um Aqui, ó, foguinho, lava-louça. foguinho. O cara tá querendo colocar o cogumelo na pia. Cebola, cebola, E aí cebola, embaixo, aí no cebola. cantinho. Isso aqui, cara? Isso aí é uma louça. Gente, acabou a força? Fecha o restaurante. Prato. Peãozada tem que Prato, trabalhar. prato, prato, prato. Onde tem prato nesse lugar? Mas Tá cheio. sim. Só tem duas panelas? Olha a cebola queimando aí do seu lado aí. Ó, mais uma vez a gente esqueceu de ver a pontuação, né? Coloquei de volta no fogo. Duas cebolas, já tá no jeito. Cadê a panela daqui? Tá aqui. Nossa, tem que Tá pedir, mano. pronto. O pessoal aqui tá com fome, hein? Acabou a luz. O pessoal Acabou a tá fazendo luz. pedido igual. Não tem comida em casa, só resta ir no restaurante. Me diz que os pratos aparecem aqui de novo. Não, tem que lavar, porque Tem ali um não cansa. aqui. Ah, o canto tá onde? Nossa. Beleza. Um de gulhos. Pô, aqui é cebola, né? Também sempre. Gostei não, trabalhar no escuro. Cebola. Quer mais uma cebola? É, Vou você cortar já aqui. pegou, já vou com tomate. Esse de cebola aí já tá quase fazendo mais perder ponto. Você lavou o prato? Lavei. Coloquei um aqui, ó. Tá, vou botar aqui. Isso. Entrega esse daí, ó. O tomate também já tá tremendo tudo aí, mano. O pessoal tá com fome com pressa. Sério, tem gente ainda perdeu o ponto? Mesmo de tomate. Ah, perdeu também. Eu ia falar que o mesmo de tomate não vai perder. Não vai. Todo mundo vai falar antes da hora. Nossa, mas aqui é meio impossível não perder ponto, né? É, tá indo muito Já rápido. tá tremendo tudo ali de novo. Nem luz tem. Como esse cara que a gente trabalha nessas condições? Nossa, minha capa aí toda. Eu me perdi! Eu achei que eu era você! Tira o meu aí, que eu tiro o seu. Bem, não, eu achei que ele ia queimar na minha mão. Tô lavando os pratos. Tá sem Vou deixar prato. aquele aqui. Tem que cortar, né? Os pratos estão tudo lá lavados, lá na pia. Isso só vai dar tempo não, não tem mais nada. Bom, a gente não tá na pontuação, mas vamos ver. Beleza, aquecimento.
Olha! Que aquecimento bom, hein? Ah, ótimo! De prima? Escuro também não podia ser muita coisa, não. É. Doideira! Beleza, vamos pra próxima. De primeira. 4. Ixi, 120 também não é muito. Precisa ver. Certeza que é no escuro que muda de lugar. É, eu acho que esse aqui fica mudando de assim, ó. E se eu não me engano, tem que ficar um sempre em cima e um sempre embaixo. Enfim, vamos ver na prática. A falanginha me deu sorte. Bora, Rigby. É Rigby mesmo, né? É Rigby. Do Apenas um Show, né? Aham. Uhum. É isso mesmo, as pancadas ficam mudando de lugar. Tá, carne. Eu que corto, né? Caramba, só tem uma faca, cara. Eita, nós, eu tô. Os caras já estão completão. Tá pensando que é fácil, não? Como assim? Só tem um? Uma faca. Pão. Eu vou cortar outra carne aqui. Uhum. A frigideira andando aí. Putz, ficou os dois em cima. Dá pra dar a volta aqui, ó. Relaxa, tô indo lá. Não dá pra dar a volta, esquece que eu disse. É fechado aqui embaixo. E você ainda avisou. Bom, vou começar de novo, né? Porque vai travar o serviço todo. Esse negócio de uma faca aí é sacanagem. Olha, eu vou ficar aqui por baixo e já fica aí por cima. Eu nem joguei, tava na minha mão. Não, dá daqui com a minha carne! Volta aqui com a minha carne! Ah, entrei. Ó, tem uma carne aqui. Você corta e se quiser me dar pra frigideira de cal, coloca aqui. Aí já corta outro e põe na frigideira sua. Né? Aí já passa. Eu vou deixando cortado aqui, ó. E você vai pra onde comer a carne? Ainda tem que lavar a louça. Tá, beleza. Ó, oh, ixi, não dá pra você pegar, né? Eita, não, eu lavo eu com um rolezão. Aí, ó. Ó, faço aí. Tem um que é só pão e carne, né? Só pão e carne. Já vou pegar. Tem uma carne pronta aqui na mão. Ixi, já mudou tudo de novo. Carne tá aí, ó. Tomate. Tomate? Calma aí, cara. Pronto. Entregue. Um pão e carne. Pegar o prato. O pão aí, ó. Dá mais uma carne. Já tá mudando, tá mudando. Ai, ai, ai. Aí, boa. Tem uma carne com você aí, ó. Tá quase saindo. Carne no jeito aqui. Bote aqui. Esse. Boa. Lava prato, que não tem jeito, né? Foi aí que eu corto. Assim eu já uso a coisa. Tá mudando. E agora você tem que ficar aí. Tem uma carne pronta aqui, ó. Aqui? É. Tem que pegar um pão. Qual o prato aqui? Pegar um pão. Eita, nós. Que confusão. Porque um tem que começar a perder ponto. Um prato. Falta um alface. Eita, nós. Por que tão rápido? Cadê o negócio da faca? Tá lá em cima, lá onde tá a carne. Ah. Perdeu uma pinga de ponta. Né? Vai pegar isso daí. Tem uma abertura aqui? Tem. Tem uma carne fazendo. Pãozinho aqui. Alface. Bateria de controle tá fraca. Eita, nós, para de perder ponto. Vai, põe carne. Já foi, põe carne. Ai, tá os dois aqui. Não! Prendeu. Tá bom. 94 é 120.
A gente vai fazer aí as duas estrelas e depois a gente vai pelas três. Chatíssimo esse, né? Só pra me dizer que eu parei de trabalhar, colocar mais uma carne pra fazer. Se a gente não tivesse perdido os pontos, tipo tinha isso. Dado. Mas também eu, parece que o pessoal chega uma sem paciência. Uma foi de primeira, a outra não, mas é assim mesmo. Espero que essa não seja de terceira, de quarta. Aí já vem com o pedido completasse. Tem duas frigideiras, o ideal é botar logo duas carnes pra fazer. Ó, fica aí embaixo, tá? Tem uma carne aí fazendo. Pote no bom aí que eu já entrego. Eu coloquei outra carne pra fazer. As outra carne aqui, né? Só cortar esse café, pega um pão lá. Aí a carne aí. Mudou tudo, mudou tudo. Ai, não acredito nisso. Acho que não ficou ninguém lá, hein? Mas tá bom. O negócio me empurrou pra cá, basicamente. Pior que agora travou o serviço, né? Travou, porque não tem nem frigideira pra fazer, porque tem coisa aqui. Não tem nem prato, nem nada. Basqueira. Daqui a frigideira, daqui a frigideira. Não tem que estar, né? Aqui nós temos um pão de carne. Tem carne aqui, eu vou cortar, ó. Ia, né? Porque eu não gosto de bebida. Não, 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 deixa essa pra lá. Agora deu ruim. Ah, essa daqui é chata, hein? Bom, vamos completar a sua sorte. Negócio de uma faca aí que não é justo. Não só isso, essas coisas se mexendo. Que eu consigo fazer no momento é cortar carne. Já vai lá. Tudo isso. Nossa, o negócio me empurrou, cara. Pega pão aqui. É dois pão e carne. Preciso de dois pão. Lava prato. Cadê o prato? Tem uma carne quase pronta ali. Jogo, para! Ó, pega pão, pega pão. Bom. Falta o que? Tem uma carne pronta lá. Acho que falta alface e tomate, né? Pega aí que eu corto. Se der. Não! Eu tentei passar, mas não consegui. Também. Era a conta, eu ia dar. Quase
ainda temos uma chance, a gente tá precisando pegar mais um. Falta pão aí. Só tem ali, né? Quanto cai em cima? Tá fazendo com tudo de novo. Não vai ser de. Eu caí lá no balcão e caí nele. 6, 15, nós estamos com a pontuação. 14, 13, 12, 11, não tem 10, nada tremendo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah! É assim que as pessoas ficam no final do expediente, gente. Já foram duas? Foram duas, né? Beleza. É isso, galera. Próximo vídeo. Fase 4-4. Mundo 4. Como é que é? Deixa eu ver. Fase 4. E é mais uma que deve ficar trocando de bancada de um lado pro outro. Mas enfim. Próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Dessas telas tortuosas. Telas malucas. Com escuridão e bancadas fantasmas. É, o Cebola tinha avisado, né? Que tem coisas obscuras nesse mundo aqui. Enfim. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar joinha aí pra gente, que ajuda bastante o canal. Se inscreve se você ainda não for inscrito. Ative o sininho pra sempre receber a notificação dos nossos vídeos. E comentem embaixo se vocês estão gostando e novas sagas que a gente pode trazer cooperativo aqui no canal. É isso, galera. Muito obrigado aí pela força de sempre e pela presença, muito importante. Até a próxima. Até a próxima.